Oiê! Estamos passando o fim de semana delícia. Nossa. Com amigos, com nossa família no Aras. E como se não bastasse chamar a gente pra vir ficar aqui no final de semana, eles só organizaram uma surpresa aqui, ó. Tem que gostar muito das nossas filhas pra fazer. Né, vocês dois? Ah, tem que gostar muito, porque tem que ter uma paciência, olha, fizeram uma criatividade. Uma caça ao tesouro. Com várias dicas. Olha lá, o tanto de envelope na mão da Chat, olha lá. Não, e olha o detalhe do envelope, com selo. Olha isso. Pô. E é simplesmente agora eles estão escondendo as pistas e o tesouro já está escondido ali no limoeiro. Já falei. Que é só uma caixa, realmente é um baú de tesouro cheio de pulseira, colar, tudo para as crianças. E não só eles entraram na brincadeira, como a sogra da Cat, a mãe do Bo, a irmã, todo mundo participou de alguma forma dessa montagem. E agora vamos lá esconder. Segura, Juju! Tchau, Juju! Vai com Deus! Ai, meu Deus, segura! É um mistério. Ela aí dentro dessa caixa? Ah, o quê? É uma carta. Eu quero saber, ler. Você quer saber? Mas vamos ver Senta se aqui, você, se papai. você conseguir, Presta atenção lá, ó. você lê, tá? Presta atenção na Bubu. Nossa, mas tá chique essa carta aí, da Ó. essa carta. Você consegue ler assim? Então lê. Você tem que ler em voz alta pra todo mundo. Você consegue ler? É? Lê, filha. Eu vou ler, aí a gente presta atenção. Então vamos lá, vou contar a Olha história. lá, ó. Todo mundo prestando atenção na história, hein? Vamos lá. Há 300 anos atrás, o português João Cabral, tataraneto de Pedro Álvares Cabral, descobridor do Brasil, teve que fugir para Portugal por conta da Revolução dos Índios Taicós. Os índios Taicós, eles ficavam nessa mata aqui atrás há 300 anos atrás. Presta atenção, filha. Na esperança de um dia ele retornar, o que ele fez? Ele comprou essas terras para guardar os tesouros de sua linda e amada esposa, a princesa Rafaela de Coimbra. Assim como um espaço para seus amados cavalos lusitanos. Então esses cavalos que vocês estão vendo aqui são todos netinhos dos cavalos de João Cabral. Tudo cavalo português. E aí o que acontece? Para que eles pudessem viver felizes. Então ele comprou, cuidou dos cavalinhos dele e guardou as heranças, né? Ou as coisas da sua amada princesa. Porém, quando ele programou a sua volta, infelizmente a caravela que ele estava voltando afundou. E afundando, todos os segredos foram escondidos. E qual dos maiores dos segredos? Não é os cavalos, porque eles estão aqui até hoje. O que será que é que ele falou no Onde começo? é que estão as joias da princesa de Coimbra? Esse é o maior segredo. E aí o que acontece, né? Quem será que é capaz de desvendar aonde vai estar esse baú? Será? Esse é o maior segredo. Vocês são boas de descobrir coisas? Tesouro? Caça ao tesouro? Aí, Capa de desenho. aí Ai, não peguei, mas você consegue sem ela. Tem uma dica o atrás? que acontece? Deixa eu te explicar. Explicar? Pode explicar. Você vai resolver a charada e vai ter outro papelzinho até você chegar no tesouro. Então você já sabe como é. Sabe quem que Sim. deu esse papel aqui? Ah. Quando a gente comprou esse terreno, morava uma velhinha bem velhinha, que era a terceira geração dela do terreno. Sabe o que é terceira E aí o que geração? acontece? É tipo, você é uma geração, seu pai é uma geração e a vovó é outra geração. Era da bisavó dela esse Era terreno. da bisavó da velhinha. É Aí o que muito acontece? tempo atrás. Uma das dicas que ela encontrou, e aí ela reescreveu aqui, dentro de um lugar, de um do espaço do terreno, é que nas noites de frio, o João Cabral e sua princesa Rafaela de Coimbra costumavam se aquecer na sala. Dizia ele que o calor do fogo aquecia os verdadeiros sentimentos do coração. Como é que a gente se aquece numa noite? Então vamos olhar, vamos procurar um lugar? Estamos na casa. Calma, vai devagar. Vai devagar. Devagar. Chega todo mundo junto. Vai, Alice. Espera, Alice.
Vai, Alice. Ai, toda suja. Outra carta? Você tá brincando com essa outra carta? Eu tenho toda a fogueira. Dentro da fogueira? Mas caiu lá dentro. Por que tá dentro da fogueira? Sei lá. Não, porque ele se aquecia lá. Agora lê a outra dica. Você consegue Vai. ler essa dica? Peraí, que a gente... Então vamos lá. Todas as manhãs, após o café, a princesa sempre chamava seu lindo João Cabral. Cabral para um passeio por suas terras. A época é linda, carruagens Vermelha. vermelha, como símbolo de sua coroa era laçada. Era usada para simbolizar a realeza. Você sabe o que é isso? Não entendi. A coroa, deixa eu explicar, vou explicar de novo, ó. Você pode Todas as manhãs, após o café, a princesa sempre chamava seu lindo João Cabral para um passeio por suas terras. Então aqui eram as terras deles, né? Já sei. Na época, uma linda carruagem vermelha com símbolo de sua coroa era usada para simbolizar a realeza. O vento no rosto era algo que fazia eles muito felizes. O que é uma carruagem vermelha com símbolo de coroa? O tratorzinho lá. O trator. Que trator, filha? Não tem coroa. Onde Tem um aqui. Tem uma coroa aí? Tem coroa. Mas os outros também tem, então. Não tem, não. Como não? Não tem. Certeza? Não tem. Meu porta-malas. Olá! Eu não acredito que assistiu mais uma carta! Mais uma Bruna carta! vai trabalhar na Receita Federal. A Bruna vai trabalhar Então na essa Receita. quem vai ler é o papai. É o papai. Vamos lá, hein? Vai, papai. Mais. Olha! Você pegou então, A ó. profissão dela, velho. Vamos lá, Bruna, me ajuda aqui a ler, hein? Após o almoço, eles sempre descansavam no ponto mais alto das suas terras, sob a sombra da árvore mais antiga. Tá, então. Calma, espera aí, calma aí. Onde é o ponto mais alto e o que faz uma árvore ser antiga? Seu tamanho, a grossura do seu tronco, será? Aonde que é a árvore mais antiga? Quem? A gente viu lá de cima. Aonde? Lá na fogueira. Perto da onde? Da fogueira. Vamos lá pra ver? Vamos lá, vamos lá. Não, a pé, vamos a pé. Vamos a pé. Não, tem que ir a pé. Ah, é mentira, É mentira, Bruna. Vem cá com o papai. Criança em um. Não, é tudo com o papai. Vem tudo com o papai, tudo com o papai. Melhor. Preparadas? Podemos ir? Vamos! É aqui? Vem, Juju, vem, Juju. Ai, meu Deus, cadê esse tesouro? Chave. Vamos lá. Deixa no P. Aí o P só entra na chave? Não. Procura as coisas com as meninas, vai lá. Achou! Alice! Tava aí, parabéns! Foi essa carta? Alice! Alice! Parabéns. Deixa eu ler. Não, quem vai ler agora é a mamãe. A mamãe vai A ler. mamãe vai ler. Mamãe, peraí. Ó, antes disso, como você sabia que a carta tava aqui? Cadê a árvore? Ele disse fogueira. E qual que é a árvore mais antiga daqui? Essa árvore! Olha que árvore linda! Agora vamos que a mamãe vai ler mais uma pista. Nas tardes de domingo, a princesa admirava seu amado esposo treinando seus cavalos. Onde ele treinava os cavalos? Lá embaixo. Aonde? Mas calma aí, me mostra. Pista? Dá pra ver daqui? Qual das duas? Qual das duas? A gente pode olhar as duas. Qual que você quer Eu não ver peguei primeiro? nenhuma.
que você tá vendo? Clara, me mostra onde que é as pistas. O que é aquilo? Lá embaixo. Vamos logo! Mas vocês estão rápidas, hein? Que pressa pra achar o tesouro! É essa? Tá muita pressa, eu tô muito animada! Vamos, Lua, de volta. Vamos lá. A gente pode ir na frente agora pra gente ir bem rápido? Tem que Não, Ninguém vai rápido. Criança vai devagar. Vai sim. Vem, Lua. Pega a loma. Sabe o que é o nome deles? É o Gatão e o Gateu. Não, e o Gogan. Aonde? E lá no outro? Correndo aqui, eu acho que é aquele, porque ele tá galopando. Lá no outro. Lá no outro? É, porque lá Então tava pode ir lá. galopando e tava bonito lá. A Bruna é muito esperta. Pode ir. Voltamos. Calma aí, espera a Alice. Opa. Pula aqui, ó. Vem, gente. Você lembra qual que era a pista, né? Não. Falou que tava na pista. A pista estava na pista. Tá na pista. Vai todo mundo procurar. Vamos procurar a cartinha, Juju. Cadê pertinho? Ô, Bruna. Bruna, vai Bruna. devagar, filho. Vamos, ó. Agora nós vamos cansar, velho. Vai, procura aí, então. Os cavalos olhando vocês. Viu? É que eu ia falar pra elas olharem na coroa, que letra tem. Ô, Bruna. Quais letras tem na coroa? Você lembra? V e S? Vem, Juju! Vem, Juju! Procura o S. Onde tá o S? Corre, Alice! Uhul! Cuidado! Posso ler? Vocês agradeceram os cavalos que guardaram a série? Obrigada, cavalo. Vamos com eles. Vamos lá! Vai lá, passa a mão na cabecinha dele. Vai lá, Chuvinha. Vem, Alice! Vai lá, Dudu. Ali. Vai lá, Dudu. Dá olho pra cá. Vai, filha. Olha que lindos! Obrigada. Farinha, vai devagar. Cadê? Passa a mão no cavalinho. Obrigada. Assim, ó. Vai te ensinar como faz pra passar a mão no cavalinho. Aqui, ó. Tem cá, que Bruno. cheirar um pouquinho. Pra ele poder entender. Igual o tio Vi, tá vendo? Ó, você faz assim, ó, primeiro, ó. Ou assim, ó, filho, ó. Do lado, traz a mão e daí você pega e faz carinho, tá vendo? Vem aqui no meu colo pra você colocar aí. Eu vou fazendo. Na caixinha. Ó, você faz assim primeiro. Vem, tio Bo. Não, passa a mão com aqui no colo do tio Bo. Obrigada, cavalo. Oi, Juju! Cavalo! Ah, filha. Não, deixa eu... Ah, o Dindo vai ler agora? Você quer dar papá pra ele? Dá pra ele. Aqui, pai. Dá atenção.
Olha lá. Quem achou essa cartinha? A Clara. Já agradeceram os cavalos já? Sim. Quem vai ler? Tio Ri pode ler já? Olha aqui. Olha lá pra foto, filha. É muito cuzão, mano. Ele é tipo irmão dos meninos, entende? Se não jogar um gelo, não jogar uma água no rego. Mano, ele virou água, velho. Ele virou água. Pode ler já? Pode. Para agradar o seu amado, a princesa sempre fazia um suco de limão, colhidos na frente da casa. Ela dizia que as limoeiras eram seus maiores tesouros. Aquele limãozinho você colhi, não? Será? É, limoeiro. Alguma coisa a ver? Será que é aquele que a mamãe não deixou eu chegar perto? Eu Será? acho que não, né? Só tem aquele limoeiro, tem limoeiro em todo lugar aqui. Eu sei, mas a mamãe não deixou. Não, porque tinha um formigueiro. Eu acho que você podia ir no que você tirou. Será que você olhou direito? Vamos ver. Vamos, Alice, corre. No pé do meu tesouro, guarda o tesouro da minha amada. Tem outro limoeiro. Vai, Alice. Só que não abre ainda não. Traz aqui pro sol pra gente abrir todo mundo junto aqui, ó. Tá bom. Achou o baú? Eu vi que tinha. Eu acho que é outra pista, hein? Gente, o que será que tem nesse baú? Ixi, vai ter que subir lá na árvore mais velha de novo. Vamos todo mundo reunir agora. Eu acho que ainda não é o tesouro. Podemos sentar numa roda. O que vocês acham? Vamos sentar numa roda. Vamos todo mundo sentar. Coloca o baú no meio, Bruna. Isso. Senta, Juju. Aqui, ó. Peraí. Senta, Juju. Dindinho, pronto. Guarda aqui a última carta. Vamos, ó. Quero ver. O que vocês acham que tem dentro desse baú? Eu vou ler a carta. Eu acho que tem chocolate. Eu acho que Eu acho que tem marshmallow. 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 Mas na carta falava que era tesouro, né? O que tinha? O que você Eu imagina acho que que é? é de Dizia na pedras de primeira ouro. carta. Pedras Parece de um ouro. monte de pedrinha colorida. Será? Eu acho que é Vamos de ver. ouro. Vai. Mas cadê a primeira carta? Meu Deus. O que tem aí dentro? Vai, Alice. Vai, Juju. Vai ver também. Vai lá ver o tesouro, filha. Olha, que legal. Segura ela. Cuidado, cuidado. Tô segurando. Mas vocês vão pegar todo o tesouro da mulher? A Juju já ganhou uma na cabeça já. A coroinha. Ai, que linda, Zuzu. Deixa eu ver, Juju. Dindinho vai te ajudar. Meu Deus, como eu sou uma princesa. O Que dedinho, espera aí. lindo. Pronto. Nossa, que pulseira de pérola mais linda. Cuidado com o Juju, meu Deus. Gente. Meu Deus, tem muito tesouro, cara. Que isso? Muita tentação, A Clara não é neta que é neta da Raquel, né? Deixa eu ver. Olha isso, tá pondo tudo que ela Deixa eu ver, Lala. É ótimo. Gente, que coisa mais linda. Olha isso. Coloca no dedinho. Coloca no Eu dedinho. acho que eu vou pegar alguma coisa pra mim nesse tesouro, posso? Clara, esse anel é de dedinho. Dedinho. Gente, vão acabar com o tesouro da menina? Linda, mamãe. Lindo, mamãe. Deixa eu ver, Juju. Tá lindo, Juju. Toma, Juju segura. tá o quê? O que a Juju tá, filho? Linda, linda. Entendi. Linda, linda. Parabéns. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Obrigado, Lala. Ai.
Vai ter amigo, vai ter. Aê! Só deixa aí, meu amor. Não vai queimar não, Cici. Era o galho fino, tem que ser fininho, ó. Se o galho for grosso... Então, isso não me deve de verão, poderia fazer com coisa assim. Leva ele de. Mostra sua luminária chiquérrima aí, Lucas. Oh. Fica tosco. Daí chuta o celular lá. Aí chuta lá embaixo. Aqui, ó. Aqui tem a mesa. Ó, a mágica vai acontecer.